Olha esse monte de sorvetes diferentes! Olhem! Calma aí! Mas e aquele seu plano de ter uma alimentação mais saudável? Pois é. É. Nada de sorvete, Obeid. Eu tô seguindo meu plano de ter alimentação saudável. Mas isso não quer dizer que eu não posso, pelo menos, ficar olhando ou sonhar com eles. Oi, pessoal. Oi, Xamã. Adivinhem o que eu vi agora há pouco. Aposto que viu o Obeid lambendo o vidro da sorveteria, né? Não. Eu acabei de sair do cinema e vi dragão robô em 3D. Qual o problema dele? Ah, nada. Ele tá muito animado com o dragão robô. Ele tá morrendo de vontade de assistir. Eu tô muito animado. Mas infelizmente agora não vai dar. Por quê? Porque alguém tem consulta no dentista. E a gente combinou de assistir o filme junto. É por isso. Ah, tadinho do Salem. Ele vai ter que esperar 3 horas pra que a gente possa terminar de assistir juntos o filme. Ha! Hã? 3 longuíssimas horas? Eu quero ver agora! Uf! Agora eu vou comprar umas coisas. Tenho certeza que você vai amar o filme, Salem. Pode acreditar em mim, porque vai valer muito a pena ter esperado. Tchau, Xamã! Tchauzinho, até mais! Eu não tô acreditando que ela assistiu o filme antes da gente. Calma! Já você assiste, Salem. Calma! Já você assiste, Salem. Tá. Tô indo lá, então. Até mais tarde! Falta quanto tempo pra ele chegar? Falta 1 hora. Mansur! Mansur, a gente podia ver o filme agora e ninguém ia ficar sabendo. E o Obeid? Não. Vamos lá. A gente concordou em assistir o filme juntos. Ah, vai, Mansur. Por favor, vamos ver. Não é não, Salem. É sério. Nós fizemos um trato. Mas, Mansur, eu quero ver o dragão robô agora. Olha, todo mundo já viu o filme, Mansur. Olha, eu preciso ver também. Salem, olha! Obeid, aquele danado! Ele assistiu sem a gente. É, pode ser, mas você também queria assistir sem ele. É, eu queria, mas ele viu mesmo. É bem diferente mesmo. Tá bom. Então vamos falar com ele e ver o que ele diz. Oi, Obeid. Oi, Xamã. Como foi lá no dentista? Eles tiveram que tampar um buraco. Agora tenho que ficar 1 hora sem comer. É terrível. Ai, que chato. Mas vamos olhar o lado positivo. Agora você vai poder ver o filme. Oi, amigo. Que bom te encontrar aqui. Como você tá aí? Fala aí, vai. Me conta uma novidade. Legal. Sei, hein? E como foi lá no dentista? Será que você se divertiu? Não. Sei, é. Então, você tá ansioso pra ver o filme outra vez? Outra vez? Ah, não mente. Cadê os seus balões? E o sorvete? Espero que você tenha gostado. Mansur, o que tá acontecendo? Nós vimos tudo, Obeid. Viram o quê? A gente te viu saindo do cinema com um balão do dragão robô amarrado no braço enquanto comia um sorvete de casquinha. Não! Eu não fui a lugar algum. Eu não comi nada. Eu acabei de voltar do dentista. Olha aqui, o buraco no meu dente foi consertado. Obeid, não adianta negar. Por que eles estão contra mim? Por que estão falando isso? Eu tava no dentista. Não se preocupe, Obeid. Eu acredito em você. E ali está a prova. Olha! Uau, sou eu! Quer dizer, eu sou ele. Ele é igualzinho a mim. Eu acho que o Mansur e o Salem viram ele saindo do cinema e acharam que era você. Ah!
É isso! Ei, pessoal! Espera, eu tenho uma ideia. Olá! Desculpa te incomodar, mas eu quero te apresentar para um amigo. E aí, como vai? Eu sou o Obeid, tudo bem? Olá, Obeid, eu sou o Omar. Omar, a gente quer pregar uma peça nos nossos amigos e precisamos da sua ajuda. O que acha? Muito bem, gente. Vocês acusaram o Obeid de ter saído da sua dieta. Então, pra mostrar pra vocês que ele tá muito saudável e em forma, o Obeid quer desafiar vocês pra uma corrida. Por acaso, você tá de brincadeira? Não, ela não está. Vamos ver quem consegue ir daqui até o fim do shopping. Mas, Obeid, você sabe que a gente vai ganhar, não é? Vamos correr e ver quem ganha. Obeid, se você chegar na linha final antes da gente, eu vou te comprar um saco de pipoca. Beleza, mas daí você vai ter que me comprar o grandão. Tá legal. Vamos nessa. Tá, então, os dois por ali. E Obeid, você vai por aqui. Quem chegar na linha de chegada primeiro será o vencedor. Isso vai ser moleza. Com certeza. Vai ser muito fácil. Em suas marcas, atenção e agora! Eu acho que já estamos na frente. E pelo visto, ele já tá sem fôlego, com certeza. Vamos, Salem! Falta muito pouco! O quê? O quê? Mas ele tava atrás da gente! Não é possível! Eu ganhei! Como? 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 Como você fez isso? Hã? Quem venceu? O Obeid venceu! Muito bem, Obeid! Valeu! Bom, eu acho que alguém deve pro Obeid um saco de pipoca. Espera, vamos apostar outra corrida e se você ganhar, eu compro outra pipoca gigante e um sanduíche. Nesse caso, quem conseguir subir até o topo da escada sem o elevador, ganha! Você não tem que fazer isso, Obeid. Eu sei, mas eu quero. Vai ser divertido. Preparar, apontar e agora! Isso é exaustivo. Não desiste, Salem. Continua. Temos que ganhar do Obeid. Vamos lá. Eu tô cansado, muito cansado. Tão cansado. Tá tudo bem. Corre, Salem. A gente tá quase chegando. Obeid? E aí, como vocês estão? Chegaram atrasados? Como? Ele fez isso? Eu preciso de mais ar. Eu tô vendo o Obeid em dose dupla. Eu explico. Esse é o Omar. Foi ele que vocês viram saindo do cinema tomando sorvete. Vocês não deviam ter duvidado do Obeid. Vocês são amigos e não acreditaram nele. Acho que vocês devem um pedido de desculpas. E uma pipoca gigante com sanduíche. Me desculpe por duvidar de você. É sério, Obeid, eu deveria ter acreditado. É, eu também. Me desculpe, Obeid. Ah, tudo bem, tudo bem. Agora vamos ver o filme. Vamos! Tchauzinho, pessoal. Aproveitem o filme. É, não vai de escadas? Essa foi muito boa, Omar. Um Obeid já é difícil, agora dois já é demais. Marcel!
experimento desta semana tem a ver com eficiência energética. O que vocês têm que fazer é segurar alguém da sua equipe no ar. Ah, isso é fácil. Porém, sem usar nenhum tipo de motor. Não tão fácil assim. Juntem-se em equipes e lá fora vocês podem começar os seus experimentos, entenderam? Vocês podem usar qualquer objeto que vocês acreditem que vai ajudá-los a solucionar o problema. A gente pega os cordões e junta duas cadeiras com eles pra segurar um de nós no ar e só dois sentarem nas cadeiras. E um de nós senta nos cordões. Eu acho que isso pode funcionar. Essa é uma ótima ideia. Valeu! Quê? Isso não vale! Não se preocupa. Essas coisas aqui não vão ajudar muito. Lá em casa eu tenho várias coisas que podemos usar. E esses aqui? Eu acho que eles aguentam o peso de alguém. Ah, vamos tentar. Tudo pronto, Bade? Já pode subir. É pra ele ficar suspenso no ar, não cair no chão. Socorro! Não consigo levantar. Podem continuar o trabalho em casa. Porém, vocês têm que apresentá-lo na aula de amanhã. Ei, o que vocês acham de ir lá na minha casa hoje? Com as minhas ferramentas, a gente vai conseguir. Vai ficar bem legal. Eu tô indo buscar a Sarah na festinha. Até depois, meninos. Poxa, como é que a gente vai fazer esse experimento de ciência? Tá, deixa eu pensar, deixa eu pensar. Água! Não quero, obrigado. Eu já tô tomando suco. Não, dá pra suspender alguém no ar com a pressão da água. Mas como isso vai segurar o Obeid? Eu tenho um plano. É isso aí. Esse esguichador enorme de água deve fazer o serviço. Ele já tá cheio d'água. É só ligar. Peraí, precisa de mais pressão. Se segura aí, Obeid. Olha, tá funcionando. Peraí, peraí. Segura a onda, galera. Desliga essa coisa. Pelo menos quase funcionou. A gente tem que achar outra maneira. Que sensação ruim. Eu não quero passar por isso de novo. Não se preocupa, Obeid. A gente acha uma solução. Oi, gente. Eu já sei. Eu acho que um balão só não vai ser o bastante pra me segurar. Exato. Um balão não vai. Mas vários balões, com certeza, vão. Fica frio, Obeid. O que poderia dar errado? Pronto. Depois de calcular todos os dados, sabemos que precisamos de 48 balões para segurar o Obeid no ar. Quantos balões você encheu, Obeid? Mais ou menos uns 200. Quê? Oh. Não!
Só precisamos de 48 balões. Não sai da garagem. Quê? Socorro! Socorro! Alguém me ajuda! E agora? O que a gente faz? Precisamos estourar 75% daqueles balões. Mas de que jeito? Tá, deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Ah! O Nano pode voar até lá e estourar eles. Nano! Com o quê? Ele não tem nada afiado. Rápido! Vamos achar alguma coisa afiada. Ai! Ah! Isso deve servir. Ô, piloto, me ajuda aqui! Me ajuda, vai! Peraí, me ajuda! O que é que eu faço agora? Como eu vou descer? Não se preocupe, Obeid. Eu vim te ajudar. Nano? Obeid, a gente vai te trazer pro chão. Nano, o que tá fazendo? Mansu! Poxa, eu tô muito confuso. Fica frio, Obeid. Esse plano vai funcionar. E como você sabe que vai funcionar? Porque nós calculamos e usamos a ciência. A ciência às vezes dá medo demais. Ai, eu não quero cair. Onze, doze, treze. É isso aí, Nano. Vai, só mais alguns. Quantos balões você quer estourar? 142, 143, 144. Nano, agora só precisa estourar mais 3 balões. Socorro, alguém me ajuda! Eu não sou um passarinho, eu não quero cair! Oi, Obeid. Isso é perigoso demais! Me coloca no chão! Não tá vendo que a gente conseguiu resolver o desafio de ciência? A gente resolveu? Sim. Se a gente tiver 48 balões, dá pra suspender você no ar. Se tiver mais que isso, você vai sair voando por aí. Se for menos que isso, você nem vai sair do lugar. Quer ver? Tá. Mas, pra falar a verdade, eu acho que chega de ciência e agitação por hoje. Tô exausto. Ufa! Vamos ver se algum de vocês solucionou o nosso desafio de ciência. Equipe do Tarek, podem começar. Como vocês vão ver, os cordões suportam o meu peso. Seus bobalhões! Boa tentativa, Tarek. Mansu, acharam uma solução? Até parece que isso vai funcionar. Nós fizemos os cálculos e descobrimos quantos balões de hélio seriam necessários para suspender o Obeid. E nós também descobrimos que se a gente usar 4 vezes mais balões que isso, é possível que eu voe bem alto, mais até que os aviões. Boa piada, Obeid. Mas, professor, não é piada, não. Hã? Não é brincadeira? Não, professor. Uma salva de palmas para a equipe do Mansu por ter solucionado o desafio.
Alô? O Bates sumiu e eu não sei onde ele tá. Pode me ajudar? Que pena. Eu vou mandar o Mansur agora mesmo. Tá bom, então eu... Até mais. Eram os pais do Obeid. Ele está sonâmbulo e fugiu de casa. Você precisa ajudar eles. Por favor, filho, vá procurar por ele. Salem! Oi? Temos uma emergência. O que aconteceu? Preciso de você e do Turk. O Obeid é sonâmbulo? Tipo, ele saiu e tá andando por aí meio que dormindo? É, a gente tem que ajudar os pais dele agora. Ele pode estar em qualquer lugar. Como é que a gente vai achar ele? É, verdade. Mas eu já sei onde ele tá. Hum? Onde? Olha só! Ele tá parecendo um zumbi. Alô? É o Mansur. Achamos ele. Ai, que bom. Muito obrigada mesmo, meninos. Tragam ele o mais rápido possível. A gente já tá indo. O Salem vai acordar ele agora. Não, não, não. Acordar um sonâmbulo pode ser muito ruim. Pode ser muito traumático pra ele. Ai, meu Alá. Essa foi por pouco mesmo, pessoal. Tentem colocar ele na cama sem acordá-lo. Tá bom. Pode deixar. Até depois. É fácil. Afinal, o que poderia dar errado? Não! Vamos rápido! O semáforo tem que mudar pro verde! Vai, anda, anda! Muda logo! Vai, vai, vai! Muda, muda rápido! O sinal tem que mudar! Anda logo, Salem! Salem, a gente tem que buscar ele! Isso mesmo, e antes de ficar vermelho. Ufa, essa foi por pouco! Essa não! O guardinha vai acordar o Obeid. Você quer que ele fique ouvindo música, é isso? São fones com cancelamento de ruído. Ah, tá certo. Ei! Paradinho! Oi, Mansur. Tá tudo bem com o Obeid? Sim, ele tá bem. Não se preocupa. Que barulho foi esse? Ah, não, não foi nada. Vamos levar ele. Até depois. Essa não. Ele entrou naquele lugar. Temos que tirar ele daqui. Essas coisas são preciosas. Ele pode se meter em confusão. Te peguei! Vamos! Como é que alguém pode dormir e andar tanto assim por aí? Não, não, não! Rápido! Remem o máximo que puderem. Turk, faz meia volta. Ele tem que acordar. É, eu acho que não.
Ei! Hã? Atenção! Cuidado! Vamos ficar junto com o Beige. Eu mandei você parar! Não acredito que o guardinha acabou caindo na água. E o Obeid continua dormindo. E ele ainda vai entrar num estúdio de TV. Essa não! Você pode nos contar sobre o seu novo projeto? É claro. Estamos construindo um parque aquático novo que vai ser um dos maiores do... Agora eu te pego! Cadê ele? Tá ali, olha! Mas é óbvio, até dormindo ele come. E ele ainda deve estar sonhando com comida. Eu acho que esse sonho virou um pesadelo. Desculpa! Desculpa aí! Já sei! Ele adora abacaxi! Agora eu já sei como levar ele pra casa! Olá, Mansur! Pega esse abacaxi! Vamos voltar pra casa. O que tá acontecendo aqui? O nosso amigo é sonâmbulo. A gente não consegue acordar ele. É isso aí, senhor. E é por isso que a gente pegou a fruta preferida dele pra levar ele pra casa. Aham! Eu entendi. Por que não falaram antes? A gente tentou. Desculpa, mas o cheiro de peixe tá atrapalhando. Oh, me desculpem. Bom, boa sorte. Olha, a minha bateria está ficando fraca, Mansur. Tá bom, Nano. Mudança de plano. Vamos levar o Beige pra minha casa. É mais perto. Aí eu aviso todo mundo. Oi, boa noite. Boa noite. Poxa, eu tive um sonho bem legal sobre abacaxi. Ué, por que é que eu tô de fone? Por que eu dormi no sofá, Mansur? Porque você ficou sonâmbulo, Obeid. A gente só te trouxe pra cá. Oh, mas que vergonha! Ai, pelo menos vocês foram os únicos que me viram assim. Ufa! Não foi só a gente não, Obeid. Ah, mas como assim? Quem mais me viu? Todo mundo. Ai, ah, essa não! Mas
todos prontos para acampar? Sim! Então vamos indo. Eu adoro passar as férias no deserto. Eu também. Acampar aqui é muito bom. Correr de quadriciclo é muito legal. E comida de fogueira é muito boa. É isso aí. Vai ser divertido demais. Mas lá vai ter sinal de internet? Salém! Estamos quase lá. Se eu apressar, chegamos antes do almoço. Já dá pra dar uma voltinha? Vamos almoçar antes. Meninos, estão gostando do acampamento? Não tem sinal por aqui. É claro que não. A gente tá no deserto. Aqui é a moda antiga. E qual é essa moda antiga? Contamos histórias? Por que não conta uma pra gente? Então tá. Um dia desses, eu tava andando na rua e vi um gato. Já acabou? É só isso que ia dizer pra gente? Que você viu um gato? Ah, é? Então conta uma você. Tá bom, eu conto. Era uma vez, muito, muito tempo atrás, quer dizer... Na verdade, foi mês passado. Eu comprei um sorvete, mas esqueci de colocar no freezer. Uma hora depois, eu me lembrei. Eu corri de volta pra casa pra colocar no freezer, mas quando eu cheguei, eu descobri que o sorvete tava completamente derretido. Aí, eu pensei, o que é que eu faço agora? Foi aí que eu tive a ideia, tomar de canudinho. E eu acabei tomando um milkshake delicioso no lugar do sorvete. Essa é a história. Muito bem, Obeid. Foi uma história muito boa. E o senhor, tem alguma história para nos contar? Eu vou contar uma história de terror. Quando eu era pequeno, a minha mãe dizia para não brincar fora de casa à tarde. Porque a Hamara Teaigaila caçava crianças nesse horário. A Hamara Teaigaila tem rosto de humano, mas pernas de jumento. Um dia, eu resolvi brincar à tarde e a Hamara Teaigaila apareceu pra mim. Eu fiquei com muito medo. Ela chegou pra mim e disse... O almoço tá pronto! Vovô, o que a Hamara Teaigaila disse? À noite eu termino a história. Vamos comer. Vamos lá. Ah, que legal. Eu tô doido pra ouvir o resto da história. Não tô gostando nada dessa tal de Hamara Teaigaila. Pessoal, prontos pra andar de quadriciclo? Mas é claro que sim! Vamos lá! A gente pode ir? Não, só os meninos. Ei! Tenho juízo! E cuidado com a Hamara Teaigaila! Hamara Teaigaila? Tive uma ideia! Como tá ficando? Perfeito! Vamos atrás deles. Nossa, que demais! Foi um passeio incrível, galera! Pessoal,
Quem quer soltar a minha pipa nova? Eu quero! Eu também! Eu vou ficar aqui, cuidando dos bugs. Mansur, espera por mim! Peraí! Aí sim, isso que é vida. Olha só, ele tá ali. Você tá pronta? Tô sim. Agora a gente vai dar uma lição no Salem. Cuidado com a Ramara de Aigaila. Ela pega criancinhas que brincam à tarde. Salem. Salem, por que você não deixou as meninas virem com vocês? Elas só queriam brincar! Ramara Taigaila? Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Oi, burrinho! Opa, calminha. Você pode me ajudar, amiguinho? Obrigado. Você salvou a minha vida. O que foi isso? Ramara Taigaila! Salem, sou eu, a chamar! O que foi que aconteceu? A gente ficou chateada. Vocês não deixaram a gente andar de quadriciclo com vocês. Não foi legal. Aí a gente teve a ideia de se disfarçar de Ramara Taigaila pra te assustar. Mas funcionou até bem demais. Eu sinto muito. Ah, que bom. Eu tô a salvo. Desculpa a gente não ter deixado vocês virem junto. Tá tudo bem, Salem. Só tô feliz de não ter sido a Ramara Taigaila. Não esquenta, Salem. A Ramara Taigaila não existe. É a Ramara Taigaila. Alguém diz logo que isso é uma piada. Não é não. Ela existe mesmo. E o que a gente faz? A gente tem que sair daqui. É uma ótima ideia. Corre, pessoal. É a Ramara Taigaila. Quê? A Ramara Taigaila tá lá fora. Tá falando da Shammah e da Kulud fingindo ser a Ramara Taigaila? Bom, o Salem viu a Ramara Taigaila e teve um piripaque. Pois é, mas aí é de verdade apareceu. Olha, vovô, eu acho que a sua história de terror assustou demais as crianças. Calma, crianças. A Ramara Taigaila é só um conto popular. Não era pra assustar vocês assim. A gente adorou a história, mas a gente viu ela mesmo. Peraí, Mansur. A Ramara Taigaila... Não acredito! É a Ramara Taigaila. Eu falei que ela existia. Me ajuda, por favor. Vovô, não! Água! Tragam água! Obrigado. Venha, descanse um pouco. Acabei de passar um café. Agradeço muito a ajuda, pessoal. Ah, vovô, você pode terminar de contar pra gente aquela história de como o senhor viu a Ramara Taigaila? Não, não, por favor. Eu já vi ela duas vezes hoje. Então tá, conta de novo pra gente como você conheceu outro gato, Salem. Thank you.
demais! Olhem! Olha esse monte de sorvetes diferentes! Olhem! Calma aí! Mas e aquele seu plano de ter uma alimentação mais saudável? Pois é. É. Nada de sorvete, Obeide. Eu tô seguindo meu plano de ter alimentação saudável. Mas isso não quer dizer que eu não posso, pelo menos, ficar olhando ou sonhar com eles. Oi, pessoal. Oi, Xamã. Adivinhem o que eu vi agora há pouco. Aposto que viu o Obeide lambendo o vidro da sorveteria, né? Não. Eu acabei de sair do cinema e vi Dragão Robô em 3D. Qual o problema dele? Ah, nada. Ele tá muito animado com o Dragão Robô. Ele tá morrendo de vontade de assistir. Eu tô muito, muito, tô muito animado. Mas, infelizmente, agora não vai dar. Por quê? Porque alguém tem consulta no dentista. E a gente combinou de assistir o filme junto. É por isso. Ah, tadinho do Salem. Ele vai ter que esperar 3 horas pra que a gente possa terminar de assistir juntos o filme. Ha! Hã? 3 longuíssimas horas? Eu quero ver agora! Agora eu vou comprar umas coisas. Tenho certeza que você vai amar o filme, Salem. Pode acreditar em mim, porque vai valer muito a pena ter esperado. Tchau, Xamã! Tchauzinho, até mais! Eu não tô acreditando que ela assistiu o filme antes da gente. Calma! Já você assiste, Salem. Calma! Já você assiste, Salem. Tá. Tô indo lá, então. Até mais tarde! Falta quanto tempo pra ele chegar? Falta 1 hora. Mansur! Mansur, a gente podia ver o filme agora e ninguém ia ficar sabendo. E o Obeide? Não. Vamos lá. A gente concordou em assistir o filme juntos. Ah, vai, Mansur. Por favor, vamos ver. Não é não, Salem. É sério. Nós fizemos um trato. Mas, Mansur, eu quero ver o Dragão Robô agora. Olha, todo mundo já viu o filme, Mansur, olha. Eu preciso ver também. Salem, olha! Obeide, aquele danado. Ele assistiu sem a gente. É, pode ser, mas você também queria assistir sem ele. É, eu queria, mas ele viu mesmo. É bem diferente mesmo. Tá bom. Então vamos falar com ele e ver o que ele diz. Oi, Obeide. Oi, Xamã. Como foi lá no dentista? Eles tiveram que tampar um buraco. Agora tenho que ficar 1 hora sem comer. É terrível. Ai, que chato. Mas vamos olhar o lado positivo. Agora você vai poder ver o filme. Oi, amigo. Que bom te encontrar aqui. Como você tá aí? Fala aí, vai. Me conta uma novidade. Legal. Sei, hein? É, e como foi lá no dentista? Será que você se divertiu? Não. Sei, é. Então, você tá ansioso pra ver o filme outra vez? Outra vez? Ah, não mente. Cadê os seus balões? E o sorvete? Espero que você tenha gostado. Mansur, o que tá acontecendo? Nós vimos tudo, Obeide. Viram o quê? A gente te viu saindo do cinema com um balão do Dragão Robô amarrado no braço, enquanto comia um sorvete de casquinha. Não! Eu não fui a lugar algum. Eu não comi nada. Eu acabei de voltar do dentista. Olha aqui, o buraco no meu dente foi consertado. Obeide, não adianta negar. Por que eles estão contra mim? Por que estão falando isso? Eu tava no dentista. Não se preocupe, Obeide. Eu acredito em você. E ali está a prova. Olha! Uau, sou eu! Quer dizer, eu sou ele. Digo, ele é igualzinho a mim. Eu acho que o Mansur e o Salem viram ele saindo do cinema e acharam que era você.
Ah! É isso! Ei, pessoal! Espera, eu tenho uma ideia. Olá! Desculpa te incomodar, mas eu quero te apresentar para um amigo. E aí, como vai? Eu sou o Obeid, tudo bem? Olá, Obeid, eu sou o Omar. Omar, a gente quer pregar uma peça nos nossos amigos e precisamos da sua ajuda. O que acha? Muito bem, gente. Vocês acusaram o Obeid de ter saído da sua dieta. Então, pra mostrar pra vocês que ele tá muito saudável e em forma, o Obeid quer desafiar vocês pra uma corrida. Por acaso, você tá de brincadeira? Não, ela não está. Vamos ver quem consegue ir daqui até o fim do shopping. Mas, Obeid, você sabe que a gente vai ganhar, não é? Vamos correr e ver quem ganha. Obeid, se você chegar na linha final antes da gente, eu vou te comprar um saco de pipoca. Beleza, mas daí você vai ter que me comprar o grandão. Tá legal. Vamos nessa. Tá, então, os dois por ali. E Obeid, você vai por aqui. Quem chegar na linha de chegada primeiro será o vencedor. Isso vai ser moleza. Com certeza. Vai ser muito fácil. Em suas marcas, atenção e agora! Eu acho que já estamos na frente. E pelo visto, ele já tá sem fôlego, com certeza. Vamos, Salem! Falta muito pouco! O quê? O quê? Mas ele tava atrás da gente! Não é possível! Eu ganhei! Como? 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 Como você fez isso? Hã? Quem venceu? Obeid venceu. Muito bem, Obeid. Valeu. Bom, eu acho que alguém deve pro Obeid um saco de pipoca. Espera, vamos apostar outra corrida e se você ganhar, eu compro outra pipoca gigante e um sanduíche. Nesse caso, quem conseguir subir até o topo da escada sem o elevador, ganha. Você não tem que fazer isso, Obeid. Eu sei, mas eu quero. Vai ser divertido. Preparar, apontar e agora! Isso é exaustivo. Não desiste, Salem. Continua. Temos que ganhar do Obeid. Vamos lá. Eu tô cansado, muito cansado. Eu tô cansado. Tá tudo bem. Corre, Salem. A gente tá quase chegando. Obeid? E aí, como vocês estão? Chegaram atrasados? Como? Ele fez isso? Eu preciso de mais ar. Eu tô vendo o Obeid em dose dupla. Eu explico. Esse é o Omar. Foi ele que vocês viram saindo do cinema tomando sorvete. Vocês não deviam ter duvidado do Obeid. Vocês são amigos e não acreditaram nele. Acho que vocês devem um pedido de desculpas. E uma pipoca gigante com um sanduíche. Me desculpe por duvidar de você. É sério, Obeid, eu deveria ter acreditado. É, eu também. Me desculpe, Obeid. Ah, tudo bem, tudo bem. Agora vamos ver o filme. Vamos! Tchauzinho, pessoal. Aproveitem o filme. É, não vai de escadas? Essa foi muito boa, Omar. Um Obeid já é difícil. Agora dois já é demais. Mansur!
experimento desta semana tem a ver com eficiência energética. O que vocês têm que fazer é segurar alguém da sua equipe no ar. Ah, isso é fácil. Porém, sem usar nenhum tipo de motor. Não tão fácil assim. Juntem-se em equipes e lá fora vocês podem começar os seus experimentos, entenderam? Vocês podem usar qualquer objeto que vocês acreditem que vai ajudá-los a solucionar o problema. A gente pega os cordões e junta duas cadeiras com eles para segurar um de nós no ar e só dois sentarem nas cadeiras. E um de nós senta nos cordões. Eu acho que isso pode funcionar. Essa é uma ótima ideia. Valeu! Quê? Isso não vale! Não se preocupa. Essas coisas aqui não vão ajudar muito. Lá em casa eu tenho várias coisas que podemos usar. E esses aqui? Eu acho que eles aguentam o peso de alguém. Ah, vamos tentar. Tudo pronto, Bade. Já pode subir. É pra ele ficar suspenso no ar, não cair no chão. Socorro! Não consigo levantar. Podem continuar o trabalho em casa. Porém, vocês têm que apresentá-lo na aula de amanhã. Ei, o que vocês acham de ir lá na minha casa hoje? Com as minhas ferramentas, a gente vai conseguir. Vai ficar bem legal. Eu tô indo buscar a Sarah na festinha. Até depois, meninos. Poxa, como é que a gente vai fazer esse experimento de ciência? Tá, deixa eu pensar... Água! Não quero, obrigado. Eu já tô tomando suco. Não, dá pra suspender alguém no ar com a pressão da água. Mas como isso vai segurar o Obeid? Eu tenho um plano. É isso aí. Esse esguichador enorme de água deve fazer o serviço. Ele já tá cheio d'água. É só ligar. Peraí, precisa de mais pressão. Se segura aí, Obeid. Olha, tá funcionando. Peraí. Segura a onda, galera. Desliga essa coisa. Pelo menos quase funcionou. A gente tem que achar outra maneira. Que sensação ruim. Eu não quero passar por isso de novo. Não se preocupa, Obeid. A gente acha uma solução. Oi, gente. Eu já sei. Eu acho que um balão só não vai ser o bastante pra me segurar. Exato. Um balão não vai. Mas vários balões, com certeza, vão. Fica frio, Obeid. O que poderia dar errado? Pronto. Depois de calcular todos os dados, sabemos que precisamos de 48 balões para segurar o Obeid no ar. Quantos balões você encheu, Obeid? Mais ou menos uns 200. Quê? Oh. Não!
Só precisamos de 48 balões. Não sai da garagem. Quê? Socorro! Socorro! Alguém me ajuda! E agora, o que a gente faz? Precisamos estourar 75% daqueles balões. Mas de que jeito? Tá, deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Ah! O Nano pode voar até lá e estourar eles. Nano! Com o quê? Ele não tem nada afiado. Rápido! Vamos achar alguma coisa afiada. Ai! Ah! Isso deve servir. Ô, piloto, me ajuda aqui! Me ajuda, vai! Peraí! Me ajuda! O que é que eu faço agora? Como eu vou descer? Não se preocupe, Obed. Eu vim te ajudar. Nano? Obed! A gente vai te trazer pro chão. Nano, o que tá fazendo? Mansu! Poxa, eu tô muito confuso. Fica frio, Obed. Esse plano vai funcionar. E como você sabe que vai funcionar? Porque nós calculamos e usamos a ciência. A ciência às vezes dá medo demais. Ai, eu não quero cair. Onze, doze, treze. É isso aí, Nano. Vai, só mais alguns. Quantos balões você quer estourar? 142, 143, 144. Nano, agora só precisa estourar mais 3 balões. Socorro, alguém me ajuda! Eu não sou um passarinho, eu não quero cair! Oi, Obed. Isso é perigoso demais! Me coloca no chão! Não tá vendo que a gente conseguiu resolver o desafio de ciência? A gente resolveu? Sim. Se a gente tiver 48 balões, dá pra suspender você no ar. Se tiver mais que isso, você vai sair voando por aí. Se for menos que isso, você nem vai sair do lugar. Quer ver? Tá. Mas, pra falar a verdade, eu acho que chega de ciência e agitação por hoje. Tô exausto. Ufa! Vamos ver se algum de vocês solucionou o nosso desafio de ciência. Equipe do Tarek, podem começar. Como vocês vão ver, os cordões suportam o meu peso. Seus bobalhões! Boa tentativa, Tarek. Mansu, acharam uma solução? Até parece que isso vai funcionar. Nós fizemos os cálculos e descobrimos quantos balões de hélio seriam necessários para suspender o Obed. E nós também descobrimos que se a gente usar 4 vezes mais balões que isso, é possível que eu voe bem alto, mais até que os aviões. Boa piada, Obed. Mas, professor, não é piada, não. Hã? Não é brincadeira? Não, professor. Uma salva de palmas para a equipe do Mansu por ter solucionado o desafio.